Que homem, que Ubi? Eu vou pegar, senhor. Envolvimento diferente, eu ensino a vocês. A tá lembrado dessa música aí? O Brasil parou pra conhecer o bom humor da MC Loma e das gêmeas Lacração. Esse clipe bem caseiro bombou na internet e chamou a atenção de ninguém menos que a poderosa Anitta. A cantora não resistiu a tanta energia e convidou o trio para dividir o palco com ela. E foi um baita sucesso. A música Envolvimento se tornou um grande sucesso no Carnaval de 2018. Depois disso, todo mundo sabia quem era o trio de Recife. A música ganhou até um clipe novo. Todo chique, viu? Foi tanto sucesso que o trio logo se mudou para São Paulo. Mas MC Loma era muito jovem, tinha só 15 anos. E não estava matriculada na escola. Isso deu o maior problema. Pois é, foi um estouro só. Fizeram muito sucesso e de repente, uma notícia que abala tanto o trio quanto os fãs. De repente, Loma não poderia subir aos palcos porque não estava estudando e a justiça determinou que ela voltasse a estudar. Enquanto isso, ela não poderia mais fazer shows. Um ano e meio de muito sofrimento. Mas agora, uma notícia para a alegria dos fãs de MC Loma e as gêmeas Lacração. Eu, Rabo de Arraia, vim até o apartamento delas aqui em São Paulo para contar essa novidade para você. Vem comigo! Gente, então é isso mesmo. Aqui é a Marielle e aqui é a Mirella, que são as gêmeas Lacração. E aqui a Loma. Pois, Olha, hoje todo mundo sorrindo, todo mundo feliz, mas tivemos alguns dias aí tristes, né? Eu quero saber assim, esse momento que você descobriu que por culpa sua o sonho poderia acabar. Acabar. Hoje na hora eu fiquei nervosa. A gente correu nesse tempo, a gente correu atrás de escola, atrás de tudo para a gente poder me matricular. Correr atrás de tudo. Rapidinho começou a pensar nos estudos. Rapidinho, porque tipo, a gente não ficou, não parou, eu fiquei sem estudar. Não foi por culpa da minha ou da minha mãe ou das meninas. Foi porque o empresário que a gente tava, ele não procurou escola, não procurou nada. Só deixou a gente lá. Aí a gente ficou atrás, a gente sentou, conversou, a gente começou a chorar. Eu fiquei, meu Deus, e E agora? antes de dar esse problema com a justiça, a mãe dela veio pra cá já pra matricular ela. Só que, tipo, não tava conseguindo porque demorou muito tempo, entendeu? Desde que estouraram, as meninas moram neste apartamento em São Paulo. Quem mora aqui com vocês? Aqui nesse apartamento mora eu, as meninas e a mãe delas. Só que eu tenho o meu apartamento, que quando vem minha mãe, eu fico com ela Entendi. no outro apartamento. É, minha gente, é amizade de verdade. O trio não se desgruda nunca. Lá em Recife, a Loma estudava. Por conta da decisão da justiça, ela rapidamente se matriculou na escola em São Paulo. Hoje, aos 17 anos, ela frequenta o segundo ano do ensino médio. Mas, mesmo assim, a justiça levou mais de um ano e meio para autorizar a cantora a voltar aos palcos. Primeiro show vai ser onde? É Em isso que eu quero Recife. saber. Já tá marcado? Já tá Já tá marcado. marcado. Vai ser Em onde? Recife, nossa cidade que a gente nasceu lá, viveu lá. Eu posso acompanhar vocês? Eu quero Pode. ver. Será se vai ter gente lá esperando por vocês? Eu acho que vai. Olha, a entrevista completa da Loma e das Gêmeas você pode ver no r7.com/canal Domingo Espetacular. Aproveita e se inscreve no canal, minha gente. Mas, peraí, mana, nossa reportagem não acabou, não. Bom, eu viajei de São Paulo para Recife para ver de perto se realmente os fãs de Loma e as gêmeas continuam os mesmos. Mas olha, só para você entender, eu estou na região sul da capital pernambucana, porque foi exatamente aqui onde cresceu Loma, juntamente com as gêmeas Lacração, foi aqui que tudo começou, a amizade, aqui que ela foi criada. Nossa, passa o filme na cabeça, tô vendo os olhos. Olha, gente, já tá emocionada. Passa o filme, né? Passa o filme tudo na cabeça.
onde tudo começou, onde a gente virou amiga, passou as dificuldades juntas, passou as coisas boas juntas também. Entrando aqui nesse beco, eu acredito que vocês devem ter passado muita coisa por aqui. O que mais vocês lembram, assim, que vocês faziam? A gente lembra de várias coisas. Eu já corri pra pegar galinha. Ela morava de aluguel aqui nessa casa, onde tá essa portinha. Essa aqui. Inclusive, ela vai pegar a galinha. Ah, eu quero... Aí vocês pegavam galinha? Me ensina, como é que é? A gente corre atrás. Aí segurava pela parte de baixo, pela parte superior da galinha. Aí depois saltava. Hoje, a mãe da Loma mora nesta casa, no mesmo beco. Qual é realmente o maior desejo do seu coração? O que, que você pode falar desse um ano parada? Teve algum desejo que foi frustrado? O que, que você pode salientar disso? Porque eu sei que é difícil encarar essa realidade, né? O meu desejo maior é ter uma condição boa para poder dar uma casa dessa para ela. E, tipo, nesse um ano a gente parada não tinha condições de poder dar isso para ela. Então a ideia agora é reformar essa casa, deixar para alugar e levar sua mãe para São Paulo. Para São Paulo, com uma casa bem chique. Vamos fazer o seguinte, vamos entrar? Vamos. Posso invadir a casa da sua mãe? Pode. Esse último ano foi o pior de todos para vocês? Foi. Foi, mas não tem nenhuma luta. Não tem nenhuma vitória sem uma luta. A gente sempre lutou junto ano passado e ficou lutando. E aqui, tá aqui, com fé em Jesus, elas voltaram, né? E eu nunca desisti da minha filha. Um orgulho, nossa, imenso. E foi aqui nessa laje que as meninas começaram, minha gente. Quando eu ia trabalhar, ela com essas duas bênçãos, em cima da laje, em cima, não era nem laje, em cima do muro, com som bem alto e dançando. Cantando, acordando os vizinhos não aguentavam mais, reclamavam. Mas hoje... Hoje dia, os mesmos que me deu durava a gente pra nossa mãe, tá, com a nossa linda voz, né, que sempre foi bonita. Aí tá vivo ouvindo a gente agora. É, minha gente, eles não entendiam que a gente tava ensaiando, porque a gente era artista antes de ser. Então, a gente tava ensaiando pra o quê? Pra hoje. Então hoje eles entendem, escutar música e tudo. Pois é, a vizinhança agora até para e registra o trio na laje. E hoje, sua filha vai voltar aos palcos. Já voltou. E agora, me diz, a expectativa pro show de hoje, né? A mil por hora. Depois do intervalo, Fabiola Gadelha em rádios, bastidores da volta de MC Loma e as gêmeas Lacração ao palco. E logo após, os perigos nas